Sejam bem-vindos a mais um vídeo, gente. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe do Brasil, gente. Hoje aqui no condomínio Sense, eu e meu colega, o capitão desse imóvel, corretor Yuri Shen, da A4 Imóveis, vai falar um pouco mais desse belo imóvel. Tudo bem, pessoal? Hoje nós estamos no Sobrado, na beira do lago, no condomínio Sense, um dos condomínios mais charmosos do litoral norte. Um sobrado com 368 metros quadrados, distribuídos em 6 suítes, uma delas foi transformada em um home office. Tem 100 metros de área de lazer nos fundos, com piscina de concreto. Tem espera para aquecimento solar, né, para energia solar. Placa fotovoltaica, né? Isso. E você vai perceber que a casa está mobiliada, decorada, que o arquiteto do projeto é diferenciado, né? O terreno tem 469 metros, quase 470 metros. É um imóvel diferenciado. E o valor do imóvel hoje é 4 milhões e 400, que é um valor que está um ótimo preço, né? O melhor custo-benefício do condomínio, né, Yuri? Isso, melhor custo-benefício. O condomínio Sense aqui é um condomínio de altíssimo padrão, são poucos lotes, são menos de 150 lotes ao total. Algumas casas com dois lotes dificulta mais ainda ter um imóvel aqui. E esse preço está sensacional. Perfeito. Vou ir conhecer a casa, então, vou mostrar para o pessoal, então. Vamos lá. Então, quer ir comigo? Vamos lá. Tá, pode ir. Vamos lá conhecer. Então, aqui, gente, a fachada, ó, o Yuri já pode ir abrindo para nós ali, enquanto eu vou mostrar o detalhe da fachada. Paisagismo aqui, gente, ó. Aqui já tem uma canariense alta, tá, gente, ó. Já pronta aqui. Fachada toda revestida aqui com madeira, gente, ó. Filetada de madeira. Aqui a porta principal de entrada, o Yuri vai abrir para nós aqui, ó. Entrou pelo lado, aqui é abrigo para dois carros, tá, gente? Olha só que legal, ó. Porta de novela, gente, olha só que top. Aqui a gente acessa direto o living do imóvel, com lareira, a lenha, revestida com granito aqui, gente, ó. Pé direito alto, duplo, gente, olha que linda essa parte aqui. A casa, ela não é uma casa grande, imponente, mas é uma casa que tem tudo que você precisa. E além do mais, tem 6 suítes, vamos dizer assim. Aqui então seria a sala de jantar. Ali a gente tem uma cristaleira. Aqui nós temos já a cervejeira da casa, armários ali do lado. Eu vou te mostrar aqui do lado, antes de começar aqui a parte social. Aqui na entradinha aqui, nós temos um home office. Olha que legal. Um home office ou pode ser uma suíte. Televisão já tá aqui, painel, armário, gente. Bastante armários aqui, ó. A casa é nova, nunca habitada, ficou pronta agora. Ainda faltam uns pequenos detalhes, ainda que o proprietário tá deixando pronto para vender. Ó o banheirinho aqui, gente, ó. Que lindinho, ó. Prontinho. Precisa fazer nada aqui, o chuveiro já a gás, tá bom? Então esse aqui seria o lugar onde você vai trabalhar, o seu home office, tá? Dá para fechar aqui também, ó. Fecha aqui. Aqui a gente tem, tá, gente, ó, um ar-condicionado split. Prontinho, maravilhoso aqui. Aqui então seria a nossa sala de jantar, uma mesa aqui para 10 pessoas. Olha só a cristaleira que linda, gente, com LED, ó. Essa parte aqui é fechada, ó, com vidro. Essa parte aqui é aberta, ó, com espelho também, tá bom, gente? Aqui a gente tem então duas poltronas aqui, dá para colocar mais uma mesinha de centro aqui, integrar aqui com a parte dos fundos. Que nem o Yuri falou, né, Yuri? Mais de 100 metros de espaço ali, né, Yuri? Olha só o tamanho aqui, gente. E abre toda essa parte dos fundos. Aqui dá pra abrir tudo, a gente abriu só um pedaço aqui, ó. Churrasco aqui, abre. Olha só o tamanho que tem aqui, cara. Olha, se não fosse pedra, até pra colocar uma quadra de vôlei aqui. Né, Yuri? Olha só, a piscina, ela tem... Ela é aquecida ou tem espera? Ela tem espera, né, Yuri, pra aquecimento. Espera pra aquecimento. Aqui tem um deck molhado. Também, ela tá bem iluminada. A piscina tem RGB, borda infinita para o lago, gente. Esse aqui é o Lago do Sense. O teu terreno vai até aqui, gente, ó. Isso aqui é um avançado que o proprietário fez, ó. Com iluminação aqui com LED, gente. Olha só. Tô praticamente dentro d'água, ó. Só pra você ter uma ideia. Beira do lago aqui, gente. A casa é frente norte. Ótima posição solar. Sol pega aqui direto na casa até de noite. Hoje tá um pouco nublado, mas é maravilhoso a vista. Olha só o tamanho do espaço que nós temos aqui, gente. Lá em cima é uma sacada que integra as 3 suítes. Nós vamos te mostrar. Vamos mostrar a cozinha aqui para eles primeiro, Yuri. Paisagismo em toda a casa, gente, ó. Vai ser bem privativo. Já foi colocado as podocarpas ali do lado para dar aquela privacidade. Uma mesa de sinuca, né? Uma mesa de snooker ou de bilhar, não sei como é que você chama aí. Isso aqui não pode faltar, tá, gente? Casa de luxo de alto padrão no Rio Grande do Sul. Tem que ter mesa de bilhar perto da churrasqueira. Olha só o lavabo aqui, gente. Olha que bonito, ó. Esse granito aqui, gente, ó.
é o granito Dueto Escovado, tá? É um granito muito bonito, um granito importado. Torneira monocomando, papel de parede, espelho. Ali tem uma luminária. Esse aqui é o lavabo da casa. O lavabo hoje virou a porta, o cartão de visita das casas, né, gente? Aqui a gente então, tem, na verdade não é a cozinha, é um espaço gourmet. Aqui a gente tem uma ilha, né? São Gabriel Preto. Quatro bancadas aqui. Deixa eu te perguntar, Yuri, aproveitando aí. Ele é bom negócio? Pega imóvel, comparte pagamento? Ele é bom negócio, estuda receber imóvel, né? E estuda um parcelamento. Também, caso tá ok para financiamento bancário. Que é... Olha que top, cara. Tá com preço bom e ainda estuda fazer negócio. Nessa cozinha tem algo especial aqui, né? É, aqui. Pode mostrar aí. Se você vir visitar a cozinha, pode vir com uma cervejinha. Olha aí o convite do Yuri, ó. Olha aí. Só. É. Cerveja pro cliente. Pode cara, mas não acha que um cliente vai tomar tudo isso? Ah, não sei. Porque eu tenho certeza, o cliente que vem aqui vai comprar na hora, né? Com certeza. Vai economizando a cerveja aí, viu? Aqui a gente tem uma Venax, tá? A gente isso. É uma cervejeira. Aqui armários aqui também. Vamos abrir aqui pra você ver o tamanho, ó. Olha o espaço, ó, que maravilhoso. Aqui também granito com LED também, gente, ó. Uma torneira monocomando, estilo cantor casual. Sabe, no canal eu brinco que essas torneiras são pra cantar. Aí o pessoal tira aqui, ó. Elas encaixam aí. Bom, se deixa o proprietário desencaixar. Eu não sei se isso aí, tá? Ela desencaixa, mas tem que fazer uma forcinha manual ali. Aqui é a churrasqueira, então, gente, olha, bem grande, ó. Olha o espaço no churrasqueiro. Dá pra passar um coquetelão 12 horas tranquilo aqui. Espaço pro gás e elétrico ali, botar a chapa se vocês quiserem. Aqui, gente, olha só o tamanho disso aqui. Olha as gavetas aqui, gente, ó. Abrir aqui. Olha só um espacinho fixo, ó. Olha que legal isso aqui, cara. Bem diferente mesmo. É verdade, para botar, os espetos aqui bem embaixo, pensado. Embaixo aqui é o carvão, ó. Vamos ver se abre aqui. Aham. Uhum. Carvão, ó. Então aqui, Yuri, é a parte do espaço gourmet, né? É. E aqui do lado é a nossa cozinha, gente, ó, que você pode estar fechando aqui também, ó. Isso. Por exemplo, ó, fecha ela aqui, ela fica privativa. Ó, aqui a gente privatizou a nossa... cozinha, então, ó. Então aqui seria a cozinha ou cozinha auxiliar ou de apoio, né? Como o pessoal chama. Aqui a gente tem uma lava-louça da Philco, outra torneira estilo cantor casual, fogão cooktop, exaustor, geladeira, micro-ondas aqui do lado. Aqui a gente tem área de serviço, gente, ó, equipada já com máquina de lavar. Aqui também com os móveis, tudo sob medida, prontinho. Ela tem acesso para a rua aqui também, gente, ó. Olha que bacana, torneira também. Quente e fria, tá, gente? Aqui. Vamos conhecer, então, agora a parte de cima, os dormitórios, Yuri? Vamos lá conhecer? Vamos lá conhecer, então, a casa, gente. Olha só aqui as gavetas, gente, ó. Olha o tamanho dessa gaveta de talher. Aqui também tem, gente, bastante espaço. A casa é maravilhosa, gente. 364 metros. 368, né, Yuri? 368, bem aproveitado. Ali uma porta, janela que abre também, pega uma ventilação maravilhosa. Ar-condicionado, cassete, rebaixamento em gesso. Tem outro cassete central ali. E o detalhe, eu estava anotando aqui, essas escadas, todas elas revestidas com São Gabriel Preto, elas são suspensas direto na parede, né? Não tem nada que fixa elas aqui. Olha que lindo. Será que dá para gordinho subir, cara? Vamos testar. Vamos testar para você aqui. Eu acho que sim. Vamos testar então, né? Vamos subir então, vamos ver então aqui o que nós temos aqui em cima. Mezanino, ó, né? Aqui na entrada a gente tem o mezanino já com duas poltronas, uma sacadinha que acessa pelo quarto ali. A gente vai ver esse quarto primeiro aqui então. Esse daqui, ó. Isso. Aqui é uma suíte. Aliás, são todas suítes independentes. Isso. Aqui é o close, tá, gente? Eu acho que isso aqui é assim, eu acho que é assim mesmo, né? É assim, porque não tem... é aberto, né? É aberto. Aqui o cabideiro. Aqui a gente tem então o banheiro da primeira suíte. E esse banheiro aqui, gente, como alguns demais, ele tem uma claraboia, olha. Ele tem um vidro de iluminação natural. Deixa eu ver a gás. Um belo dormitório. Deixa eu só mostrar pra eles aqui, Yuri, a sacadinha aqui na frente. Tá, aqui uma cama de casal. Deixa eu ver. Cama de casal, olha aqui, gente, ó. Ar-condicionado já prontinho aqui pra você, ó. Eu só vou encostar pra não bater a porta aqui, por causa do vento. Ó. Uma sacadinha de frente aqui, gente, ó. Olha que maravilhosa aqui, ó. Aqui é frente norte, tá? O sol nasce lá, gente. Então vai ter sol a tarde inteira na piscina. A partir das 10, 11 horas, pega direto na piscina até de noite. Aqui a gente tem, então, a primeira suíte.
Vamos lá conhecer outro então, Yuri, lá? Olha só, gente, aqui um painel. Parece que tem uma porta aqui, mas não é. Não é painel. A outra suíte ali, ela tem todos os móveis sob pedido. Os armários, essa... eles foram bem projetados. Essa daqui é uma suíte master, tá, gente? Acabou de entrar na suíte principal aqui. Ó, eu entrei nela aqui e aqui já tem um guarda-roupa, então, por medida. Bem espaçoso, ó. Cabideira aqui embaixo. Aqui a gente tem um espelho. Esse espelho deixa as pessoas um pouquinho mais gordinhas, né? É, aqui também ripado, gente, ó. Aqui pra você sentar, calçar o seu sapato aqui. Vamos conhecer na suíte principal, olha só. Aqui é o banheiro dela. O banheiro do casal, duas cubas. Aqui, então, a banheira de hidromassagem. Toda ela branquinha, olha que linda, gente. Deixa eu abrir aqui. Olha só. Toda rebaixada em gesso, ali tem uma abertura com PVC preto, um nicho ali também. A banheira tranquilamente, duas pessoas, né? Duas cubas aqui, bastante gaveta ali embaixo, 3-6. A parte do vaso tá aqui atrás da porta, ó. Esse banheiro aqui, cara, essa suíte aqui, na verdade, deve ter uns 70 metros, né, Yuri? Sim. Mais ou menos, tranquilamente isso. Uma cama de casal, espelho, cabeceira. Deixa eu te mostrar a cabeceira, né? No final, outra não te mostrei. Ó. Ela é um, como se fosse um vinílico, assim, parece, né? A cabeceira com LED, espelho. Olha a vista pro lado que a gente tem daqui, gente. Maravilhosa, né? Televisão tá ali, tem LED aqui embaixo, móvel aqui embaixo também, com LED. Olha a vista pro lago que a gente tem aqui de cima. Olha que maravilhoso aqui, gente. Bacana, né? Tem uma casa ali que foi vendida, gente. Ficou pronta num dia, vendeu no outro. 9 milhões e 800. Aquela ali. E olha só, e essa aqui por 4.400 com tudo isso, é um ótimo negócio, meu cara. É um baita negócio. Olha o tamanho do pátio. Cara, dava pra você botar uma quadra de vôlei aqui, senão... Se não fosse pedra. Olha o sacadão integrado aqui, gente. Tem mais duas suítes ali. Nós vamos acessar elas por aqui. Ô, Yuri, pode abrir por nós por ali. Vamos ver se tá aberto aqui. Essas outras suítes. Ah, tá aberto aqui, ó. Ó, essa aqui, então, é a terceira, a quarta suíte. A de baixo, tive mais duas, três, a quarta suíte. Uma cama de casal também. Aqui o painel é de MDF, tá, gente? Com LED também. Guarda-roupa, duas portas grandes ali, painel de televisão, prontinho aqui, televisão, ar-condicionado split. Aqui o banheiro dela, ó, deixa eu te mostrar. Ó, esse banheiro aqui também tem uma claraboia, gente, ó. Olha só. Esse banheiro aqui também tem uma claraboia. Chuveiro a gás, tem nicho já. Se eu tô aqui, tem sete banheiros e nenhum é igual ao outro. Eu vou te mostrar. Vamos conhecer então, tem mais duas suítes pra nós conhecer. Ó. Temos esta daqui, vou te mostrar agora aqui, que seria a quinta suíte. Ó, aqui duas camas de solteiro, painel de televisão, esse aqui é o quarto da visita dos seus filhos, eu acho, né? Olha só, aqui a abertura, então, são todas automatizadas, todas com tela de mosquiteiro. Aqui a gente tem, então, o quinto banheiro, com lavabo, sexto banheiro, chuveiro a gás, prontinho também. E aqui, deixa eu te mostrar agora, a suíte... Né? Não é a principal, mas uma das principais, que é essa do fundo aqui, também tem vista pro lago. Uma cama de casal. Aqui, gente, ó, armários em toda volta da casa, sabe? Tem gente que gosta bastante de armário assim. Já te mostro ali. Aqui o banheiro dela. Ó, o banheiro aqui é diferente também já, gente, ó. Um cizinha, um espelho fixo, um nicho ali também, chuveiro a gás, toda rebaixada em gesso. Um vaso bem atualizado. Deixa eu te mostrar aqui, gente, ó. Olha os espaços que a gente tem aqui. Todas as aberturas são automatizadas, né? Ah, eu falei, todo automatizado e com telinha, né, Yuri? Isso aí é hoje essencial, né? Ó, guarda-roupa bem espaçoso aqui. Mais três portas ali, mais um pouco ali. Mais outro detalhe aqui, gente, ó, pra esse quarto, ó. Tem muito armário, bastante armário também. São seis suítes também, né, Yuri? Então tem que ter bastante móvel fixo. E a casa não é muito grande, gente. Tem menos de 400 metros. Sei que tem gente que não gosta de casa muito grande. Essa aqui tá no tamanho ideal. Deixa eu só te mostrar a vista desse quarto aqui, gente, ó. Vem cá, Yuri, quer ver? Olha só. Sensacional essa sacadona aqui, gente, integrada aqui, ó. Vale a pena você vir conferir essa casa. Tá com um ótimo preço. Preço
Gente, assim, ó, que não tem quase. Um terreno aqui custa 2 milhões já, gente. Uma casa mobiliada, decorada, e o proprietário estuda a proposta ainda. Vale a pena, então, você clicar aí e chamar um de nossos corretores. Ô, Yuri, fala pra galera aqui. Pode vir aqui no lago aqui. Como é que faz pra te contatar? Qual é o teu telefone, Yuri? Você pode entrar em contato, né? 51 99658 9876, ou entrar em contato com a Imobiliária 4 3416 5085. É, alguns dos nossos corretores pode pedir para entrar em contato comigo, sou o captador desse imóvel, ou com o Diego, não tem problema nenhum, tá? Obrigado, gente. Então, para assistir mais um vídeo, né? Que Deus abençoe você. Vem chuva por aí, ó. Deus abençoe, te dê saúde, paz, prosperidade nesse ano. Feliz 2022. E tá aí um presente para sua família, ó. Uma bela oportunidade. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.